para mais uma transmissão ao vivo do Campeonato Paulista de Base. Obrigado, Deus, por mais uma oportunidade. Estamos juntos, firmes e fortes, para mais uma transmissão aqui no seu canal Salonista. E sem perder muito tempo, as equipes em aquecimento. O Impro, Guarulhos contra São Paulo, categoria sub-18. E vamos para as escalações. Primeiramente aqui o time mandante. O Impro, Guarulhos, vem com os goleiros Vitor, número 12, e Cauê, camisa número 1. 3, jogadores de linha, camisa 3, Maicon, 4, Giovani, 5, Pedro, o 6 é o Negão, 7, Teles, 8, Vitinho, 9, o Léo, e o capitão, camisa 10, Silvinha, número 11, Mota, 14, Dudu, 15, o Fábio, 16, Gustavo, 17, o Lucas, 17, o Nicolas. Perdão, Nicolas, camisa 17, comandado pelo técnico Matheus. Matheus vai comandar a equipe da categoria sub-18. Equipe do São Paulo, número 1, Zé Eduardo, goleirão. Temos também o camisa 12, o goleiro Vitor. Com a camisa 2, o Vaguinho. 4 é o Diogo. O 5, o Magno. O 6, o Andrade veste a 6. Camisa 7, o Igor. 8, Andrews. Número 9, o Léo. Camisa 11, o Garcia. 13, o André. E fechando a relação com o Caio, camisa número 17. Essa é a equipe do São Paulo. Equipe de arbitragem para comandar essa partida. Árbitro número 1, Bruno Correa, auxiliado pelo Eric Bonifácio, a dupla de arbitragem para essa partida da categoria sub-18. E vocês acompanhando conosco aqui diretamente do ginásio Fioravante em Iervolino, em Guarulhos. Daqui a pouquinho tem bola rolando para vocês aí. E aproveitando a oportunidade, agradecer a parceria do Cantinho com a Federação Paulista, que nos faz proporcionar a vocês aí esse excelente espetáculo. Um abraço aí ao coordenador da Federação Paulista, o Everton. Sem esquecer também do presidente da federação aí, o seu Ramon. Um forte abraço. Se sintam-se abraçados pelo Cantinho do Futsal. E vamos para mais uma transmissão aqui diretamente de Guarulhos. Rapidamente, sem perder muito tempo também, aproveitando e passar a classificação atualizada dessa categoria para vocês aí. É o grupo 1, grupo A da categoria sub-18. Vem liderado pelo São José Futsal, com 24 pontos. Perdeu apenas uma partida, 8 vitórias e uma derrota. Seguindo em segundo lugar, a Elite Itaquerense, com 19 pontos. Corinthians vem em terceiro com 18, porém com 2 jogos a menos. Então a possibilidade do Corinthians também igualar junto com o São José Futsal. Quarto colocado vem o Ocean, o Grêmio Praia Grande, com 13 pontos. Sexta colocação, a quinta colocação vem para o Lausanne com 12, o Mogi das Cruzes com 10, o Audax também com 10, por critério de desempate, fecha na sétima colocação. Oitavo é o São Paulo com 9 pontos. São Paulo ganhando, consegue dar um salto aí nessa classificação, dependendo de resultados. Santo André vem na nona colocação,
com 7 pontos. Já fora da tábua de classificação também o Impro. Com 6 pontos vem na décima colocação. E o São Caetano Futsal fechando na lanterna com 11 pontos. Lembrando a vocês que os 8 primeiros colocados de cada grupo aí vão para a próxima fase do campeonato. É categoria sub-18, é campeonato paulista. Vocês acompanhando conosco aqui no Cantinho do Futsal, o seu canal salonista. Ginásio Fioravante e Ivor Limo, Guarulhos. Daqui a pouquinho a bola rola na categoria sub-18. São Paulo, o Impro e São Paulo já no aquecimento, se preparando. Como eu já tinha passado para vocês, detalhes aqui do campeonato. O Impro nessa categoria acabou sendo derrotado na última rodada pelo Ocean Praia Grande pelo placar de 4-1. E agora em casa recebe a equipe do São Paulo tentando se reabilitar e buscar a classificação no campeonato. O São Paulo no jogo anterior também, só que nos seus domínios perdeu para a grande equipe do Mogi das Cruzes pelo placar de 4-2. São Paulo em seus domínios vem de derrota e busca agora fora de casa a sua reabilitação no campeonato. Daqui a pouquinho tem bola rolando para vocês. Os preparativos dessa partida já estão em andamento. Daqui a pouquinho bola rolando para vocês aí no cantinho do futsal. Já aproveitando, passando a situação para vocês também do próximo jogo do Impro, vai enfrentar o Corinthians. O Impro também que tem jogo a menos do campeonato, no feriadão aí no dia 12. Recebe a equipe do Corinthians a partir das 14 horas, aqui mesmo, em Guarulhos. O Impro que tem na sua equipe o camisa 6, o Negão, Cauã Augusto Moraes, o Negão, artilheiro com 5 gols no campeonato. Já a equipe do São Paulo tem o artilheiro Andrews com 8 gols, seguido pelo André, que tem 7. Os três em quadra. Possibilidades de grande jogo e de muitos gols. Como eu falei para vocês, o São Paulo que tinha perdido nos seus domínios para a equipe do Mogi no placar de 4-2. Saindo daqui, o São Paulo vai receber o Oceano dia 16, a partir das 14h30. Bola vai rolar no ginásio do Morumbi no dia 16. Ah, então seria meia hora a mais desse horário aqui. Vocês fiquem ligados aí, podemos ter transmissão pelo canal Salonista. Cantinho do futsal. O Impro já preparado. São Paulo já terminando a sua preparação. Já vindo para a quadra. Já já bola rolando para vocês. É campeonato paulista. Categoria sub-18. Atenção, atenção. Aí está o futuro
do futsal brasileiro. Jogadores que começam a partida pelo Impro, camisa número 12, o Vitor. Camisa 6, Negão. O 9, o Léo. Camisa 14, Dudu. E o camisa 8, Vitinho. Negão, Vitinho, Léo e Dudu. A equipe do São Paulo com o goleiro Vitor. 12, 13, André. 11, Garcia. 8, Andrew. E vem para a quadra, camisa 17, estreante, o Caio. Capitão Léo assinou a súmula e está deixando a quadra. Tudo pronto, a bola vai rolar. Apita o árbitro, bola rolando aqui em Guarulhos. Andrade, então passe na frente buscando o Caio, foi escorado pelo Vitinho. Posse de bola para a equipe do Impro. A arbitragem não marcou nada, trabalha na quadra de defesa, pisa na bola. O Vitinho soltou com o Dudu. Trabalha a bola curtinha nesse início de primeiro tempo. Já foi desarmado o Andrews no contra-ataque. Foi cutucado por baixo. Derrubado. Primeira falta do jogo. Primeira falta do jogo. O Impro. Primeira falta, André na batida para a equipe do São Paulo. Curtinho, Andrew. Perdeu, foi desarmado. Contra-ataque, o Impro. Soltando a bola para o Negão, não chegou. Caio desarmou. Vem o São Paulo, Garcia, André. No corredor, tentou o passe com o Andrews. A bola passou. Posse de bola para o Impro. Trabalhou o Léo. Soltou a bola com o Dudu. Buscava na frente o Negão. Andrews fez o corte para o Caio. Bola fica fácil para o arqueiro Vitor. Já trabalha com o Vitinho. Vitor e Vitinho. Léo. Vitinho. Dudu. Vitinho. Negão, dois na marcação dele, não conseguiu o controle da bola, a bola se perdeu, lateral, quadra de defesa para o São Paulo. Tentou um passe mais alongado, o Léo fez o corte. Andrew, Caio, para cima da marcação do Vitinho, Caio já se livrou, soltou a bola com o Andrews. Na batida, a bola passou. Passou direto pelo lado direito do goleiro Vitor. Vitinho. Esse é o Dudu. Trabalha com tranquilidade a equipe do Impro. Tentou. E para cima da marcação o Léo. Para cima da marcação do Andrew. O garoto do São Paulo tocou na bola e se deu lateral. Dudu, já vira o jogo com o Vitinho, para cima da marcação do Caio, soltou atrás com o Dudu, esse é o Léo, por elevação, tentou um passe mais à frente, buscava o Negão, aperta o Negão, para cima do Vitor, o goleiro do São Paulo, coincidente ou não, o camisa do São Paulo, o goleiro camisa 12 é o Vitor, e o 12 do Impro é o Vitor também, então... Defesas do Vitor, dos goleirão Vitor. Garcia. André. Andrew.
Puxa pra dentro. Não acha ninguém. Trabalha com Caio. Garcia trabalha o São Paulo na quadra de defesa, do ataque, tentando buscar furar a defesa do Impro. Olha o contra-ataque, Negão. Pra cima da marcação do André. Dobrou a marcação pra cima dele. Melhor pro Caio. Deu um toque na bola. E a bola se perdeu. Posse de bola para a equipe do Impro. Léo. Vitinho. Léo. Vitinho. Dudu. Pisou na bola o Léo. Chegou o Andrews. Cutucou por baixo. Posse de bola para o Impro. Placar de 0 a 0. Vocês acompanhando conosco aqui no Cantinho do Futsal, seu canal Salonista. Posse de bola, quadra de defesa para a equipe do São Paulo. Trabalha com Garcia. André. Andrew. Tentou por elevação achar o Garcia. O passe não foi bom. Se perdeu o posse de bola para a equipe do Impro. Jogo bastante estudado nesses primeiros minutos. ...14 minutos para o término desse primeiro período, desse primeiro tempo. Placar de 0-0, Campeonato Paulista categoria sub-18. Vocês acompanhando aqui conosco. Cantinho do Futsal, seu canal Salonista. Vitinho, Caio apertou a marcação. Vitinho não quis saber de brincadeira, tocou para o lado. Posse de bola para a equipe do São Paulo. Quadro de ataque, lá vem o São Paulo. Busca do primeiro gol. As duas equipes tentando a reabilitação no campeonato. Bola espirrada. Sobrando para a equipe do São Paulo, André. Vitinho tentou soltar. Com o Dudu, esse é o Andrew. André ganhou o Andrew. Caio. André. Grande tabela com o Andrew, a batida, a bola passou. À esquerda do goleirão Vitinho, do Vitor. Vocês acompanhando aqui conosco. Muito obrigado pelo carinho, Franciele Silva. Wellington Zanin, Duda Fernandes. Compartilhem a live. Fortaleça o Cantinho do Futsal. Continuem comentando. Você é o meu comentarista. Deixe o seu like. Se ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Caio. Para cima da marcação do camisa 10. Silvinha já trocou parte da equipe. O Impro trabalhando com camisa 11. Mota tentou soltar na frente o Silvinha. Não conseguiu. A bola sobrou com o Nicolas. Trabalhando com o goleiro Vitor. Já recebe o Nicolas. Para cima da marcação do Andrews. Trabalha atrás com o Silvinha, o capitão. Também enquadra. Esse é o Mota. Silvinha. Nicolas. Foi empurrado pelo Garcia. Falta, posse de bola para a equipe do Impro. Primeira falta, comete o São Paulo. Mota. Trabalha atrás. Tentou fazer a jogada do Silvinha. Fez o corte o Caio. Posse de bola para o Impro. Nicolas. Mota. Tentou a virada de bola. A bola chegou no Silvinha. O capitão do Impro trabalha mais atrás de novo com Mota. Tentou buscar um passe mais à frente para o Giovani. Chegou o Andrews. Tocou para fora. Partida inicial bastante estudada. Não temos pressão ainda nesse primeiro tempo, nesse primeiro período.
Jogo bastante estudado, vocês acompanhando aqui no Cantinho do Futsal, o seu canal salonista. Apertou Giovani, não quis saber de brincadeira o Garcia, cedeu posse de bola para o Impro. Bola passou, à direita do goleirão Vitor, posse de bola para a equipe do São Paulo. Franciele Silva, Lorena, é São Paulo, de Lorena, torcedor para o São Paulo. Para cima, Andrade. A mãe está aqui na torcida, mamãe torcendo pelo garoto Andrade, do São Paulo. Daqui a pouco tem Andrade aí para vocês. Andrade ainda não entrou. Nicolas. Silvinha, os compassos na frente para o Giovani. A bola ficou com o Caio. Ganhou Mota. Olha a batida do Mota, a bola passou. Passou por cima do goleiro Vitor, do São Paulo. Tiro de meta, reposição São Paulo. Vitor buscando o passe mais à frente para o Caio. Jogou, domina na coxa, descarrega no chão. Para cima da marcação de dois. Levou para o meio a batida do Caio. Bateu! Passou muito perto essa bola. Quase o São Paulo abriu o placar. Olha o detalhe para você aí. Wellington Zanin, bora Andrews, torcida do Andrews. Duda Fernandes, alô Jackson, tamo junto. Bora Andrew, pra cima dele. No comentário de Wellington Zanin. Muito obrigado pela participação, Wesley Costa. Pedindo transmissão do Audax, hoje nada fechado com o Audax. Pelo cantinho. Fernanda Julião Martins aqui conosco também. Vai, Vitor, goleiro. Vai precisar identificar, como eu falei na transmissão. Vitor, camisa 12, é o goleiro do São Paulo. Vitor, camisa 12, é o goleiro do Impro também. Os dois goleiros, camisa 12 é Vitor. Olha o Caio, na velocidade, a batida de canhota, a bola subiu. Para cima da marcação do Silvinha. Ele levou para a canhota, pegou mal. A bola acabou subindo. Silvinha. Trabalha a equipe do Impro na quadra de defesa. Esse é o Nicolas. Já virou, tentando Mota. Antecipação do Andrews. Dá velocidade, Andrews. Vem para a corta. Cavadinha, a bola passou. Que capricho do Andrews. Não teve sorte. Na verdade, quem teve sorte foi o Impro. Mais sorte do que juízo. Perdeu a bola, o Andrews veio no contra-ataque e quase abriu o placar para o tricolor. Giovani, na briga com dois, soltou com Silvinha. Olha a jogada do Mota, a bola passou e ficou com a posse do goleiro Vitor. Márcia Nascimento. Torcida pelo Magno. Daqui a pouco tem Magno aí também. Nicolas. Atrás com Mota. Silvinha. Soltou com Giovani. Na marcação, para cima da marcação do Caio. Recupera a bola a equipe do São Paulo. Garcia. Trouxe para dentro, descolou a batida. A bola passou à direita do goleiro Vitor. Placar de 0 a 0. As equipes começam a se soltar mais agora. Mais um pouquinho. O Léo tentou por elevação para o Giovani. A bola não chegou. Garcia recupera para a equipe do São Paulo. Olha o contra-ataque. Soltou para a Mota. Olha o gol. Defesaça do goleiro Vitor. Mota soltou para o Giovani. Bater de primeira. Fechou o goleirão do São Paulo. Olha a batida agora do Pedro. Contra-ataque do São Paulo. Caio levou para a canhota. Bateu para a defesa do goleiro Vitor. Sobrou Caio na batida do André. A bola subiu. O jogo estava estudado, agora está emocionante, eletrizante. Diretamente aqui do ginásio Fioravante Iervolino,
em Guarulhos. Placar de 0 a 0, Campeonato Paulista, o Impro e São Paulo. Vocês acompanhando aqui a categoria sub-18. Negão, para cima da marcação do André. Olha a batida do Negão e a bola passou. Por cima do goleiro Vitor. O jogo começa a esquentar. Vitor. O Mota para cima da marcação do Caio. Tentou com o Negão. André. André. Tocou por baixo. Mota, a bola saiu. Ó, o pessoal que está acompanhando aí, peço desculpas. Caiu o link, a internet. Aos meus comentaristas aí. Já sobe um novo link aqui para mim. Ajuda vocês. Olha o Igor. Gol, Léo. Olha o Igor! Gol do São Paulo! Igor, camisa 7! No contra-ataque do tricolor, numa tabela com o capitão Léo, a dupla que acabou de entrar. Vem para abrir o placar aqui no ginásio em Guarulhos. O Impro 0, São Paulo 1. Igor é o nome da emoção. E lá vem ele aí, soltou com o Caio na batida, a bola passou. Bola cruzada, passou. Quase o Caio faz o segundo. Léo. Igor, fechou a casinha. Olha, outro detalhe curioso que eu passei para vocês aí, o camisa 12 do Impro. É o goleiro Vitor, 12, é o goleiro do São Paulo e também goleiro do Impro. Outro detalhe, outra coincidência, é o camisa 9 do São Paulo, que é o Léo, e o camisa 9 do Impro também, que é o Léo. Falta do Léo do São Paulo. Quem ajeita a bola para a batida é o Léo do Impro. 9 e o 9. Detalhes, curiosidades, vocês acompanhando conosco aí no cantinho do futsal. Passou pela bola, soltou o Léo. Olha a jogada ensaiada. Era o Vitinho que estava na bola, foi travado pelo Igor, evitando a chegada do Impro. Léo tentou soltar a bola com o Pedro, não conseguiu o domínio, a bola se perdeu. Igor buscou por elevação o Léo, não conseguiu o domínio, o capitão do São Paulo. A bola sobrou pro Vitinho, trabalha com o Léo. Vitinho de novo, quadra de defesa. Trabalha com paciência o Impro. Tentou buscar o Negão na frente. Para cima da marcação do André. A bola acabou tocando nas mãos do Negão. O artilheiro do Impro nesse campeonato. Olha o Caio. Foi para cima da marcação. Ele chegou por baixo, tocou na bola. A arbitragem viu a falta. Falta em cima do Negão, camisa 6. Faltando 5 minutos e 37 para o término desse primeiro período. São Paulo vai vencendo. Impro 0, São Paulo 1. São Paulo cometeu 3 faltas nesse primeiro período contra 2 faltas do Impro. Está igualado. O nível da partida. Nada decidido, nada definido. A vantagem somente no placar do São Paulo, mas a partida bastante equilibrada. Olha o André. De cabeça, escorou. Buscava o Igor. A bola foi muito forte e se perdeu. Lateral, posse, bola, o Impro. Vitinho, na reposição.
com Pedro. Soltou curta com Léo. Esse é o Vitinho. Tentou puxar a bola. O Igor foi esperto. Dobrou a marcação para cima do Negão ali, o André e o Léo. Mais uma falta cometida pela equipe do São Paulo. É a quarta falta. Está em quadra agora o camisa 7, Teles. Soltou com o Pedro, esse é o Teles. Olha o 7 do São Paulo agora, o Igor. Léo. Escola batida, a bola passou no canto esquerdo do goleiro Vitor. De canhota, o Léo finalizou, o capitão do São Paulo. Perigo. A bola não entrou. São Paulo se fecha na defesa, busca os contra-ataques. Quem toma agora as iniciativas do jogo é o Impro. Tentou um passe com o Teles, o Léo. Não se entenderam. Posse de bola para o São Paulo. Aí está o Andrade. O Igor. André. Igor. Puxa, trabalha na canhota com o Léo. Para cima da marcação. Ganhou o Léo. Grande lance do Léo. Olha a batida na trave. Na trave a batida do Léo. Afasta a bola o Dudu. Posse de bola para a equipe do São Paulo. André, Andrade. Devolveu mal, Andrade. Pedido de tempo. Jogo parado. É hora de consertar a casinha. Cantinho do Futsal, o seu canal, salonista. Tentando corrigir a equipe do Impro. São Paulo aí acertando também a sua marcação. Campeonato Paulista, categoria sub-18. Faltando 3 minutos e 56 para o término desse primeiro período. Rapaziada aí acompanhando o cantinho do futsal. Já é o terceiro link que estamos disponibilizando nessa transmissão. Tempo chuvoso, internet oscilando aqui em Guarulhos. Peço desculpas e a compreensão de todos que estão nos acompanhando. Existe dificuldade, adversidade, mas Deus é conosco. Estamos firme e forte aqui para transmitir para vocês aí. Dudu. Trabalhou com o Teles, não conseguiu bem o domínio. Se precipitou o Igor. Perigou. É a quinta falta cometida pela equipe do São Paulo. A próxima vem tiro livre dos 7 metros. Léo. Que grande puxada para o Igor. Olha a batida. Chegou travada, chegou fácil nas mãos do goleiro Vitor. Já trabalha para a equipe do Impro. Léo. Ganhou o Igor para a equipe do São Paulo. Léo se recupera. Deixando com o Dudu. Chutou para cima da marcação. Do Léo. Posse de bola. O Impro. Trabalha o Léo. Com o Teles. Léo. Dudu. Tenta jogar no paredão. Com o Fábio. Camisa 15. Sangue novo na equipe do Impro. Léo soltou bola curtinha. Vem a batida do Dudu. Explodiu em cima da marcação do São Paulo. Posse de bola o Impro. Vem buscando o empate. Vem tentando se achar na partida. São Paulo muito bem fechado, muito bem nos contra-ataques também, levando muito perigo. Olha o Andrade, não conseguiu evitar a saída. Posse de bola, o Impro, quadra de ataque.
Seu 17, Dudu. Trabalha atrás com o Léo, pisa na bola, tentou buscar na frente o Fábio, antecipa o André. Grande bola para o Igor e a bola se perdeu. Um pouquinho de força, não conseguiu o domínio. O garoto do São Paulo. Teles virou com o Dudu. Léo, pisa na bola contra o Léo do São Paulo, Léo do Impro contra o Léo do São Paulo. Dudu perdeu, Léo do São Paulo. Igor, olha o Léo, pisou, soltou, quadrado na batida em cima da marcação. Vem Teles. Cadencia muito a bola, a equipe do Impro não consegue acelerar as jogadas. Teles, Dudu, cerca bem o São Paulo. Léo ganhou da marcação do Andrade. Pro Fábio, batida cruzada, olha a batida, que defesaça do goleiro Vitor. Numa bola bem enfiada para o garoto Teles. Ele frente a frente com o paredão, Vitor fechou para cima dele. Batida do Teles. Fechou o Vitor, a bola explodiu em cima do arqueiro tricolor. O coordenador, o Everton, e o presidente Ramon, mais uma vez aquele forte abraço, ligado aqui conosco no cantinho do futsal. Dudu trabalhou com Teles, que passe invocado do Silvinha, chegou o Léo para travar agora. Teles trabalha na quadra de defesa, olha a bobeira do Teles, quase sobrou para o Andrews. O Andrews de volta também à quadra. Andrews para reposição de bola para o São Paulo. Andrade tentou um passe de primeira para o Léo. A bola se passou. Já está com o Impro. Silvinha tenta armar a equipe com o Dudu por elevação na frente. Caio deixou a bola passar. Ficou fácil para o goleirão Vitor. Esse é o Andrews. Andrade com o Léo. Andrade, Andrew, cutucado pelo Teles, falta para a equipe do São Paulo. Léo. Andrade. Andrew. Tentou na frente para o Léo, foi cortado. Fábio de peito, agitou com Teles, recebe na frente de novo. Caio cercou, não deixou passar. Olha a batida do Dudu. Por baixo, defesa do goleiro Vitor. Mais uma intervenção do arqueiro tricolor, evitando o gol de empate do Impro. Aqui conosco também o Pedro Gabriel, quem fez o gol do São Paulo. Tá lá o Igor no passe do capitão Léo. O Igor abriu o placar 1-0 para o São Paulo. Lonelli Kitten, camisa 7, é isso aí. Ainda conosco aí, muito obrigado ao Wellington Zanin e a Franciele Silva, que mesmo com as quedas da transmissão ainda continua conosco aqui. Olha o passe por elevação para o André, a bola foi muito forte e não chegou. Rita Honorato, vamos Andrew, meu genro. Olha aí a sogra acompanhando mais uma vez o garoto Andrews. Silvinha na marcação do Andrade. Trabalha a equipe do Impro. Dudu levou para dentro. Chegou Andrade por baixo. Faz, afasta.
Conosco aqui também, Sérgio Barbosa. Forte abraço. E agradeço pelo carinho também aí ao Sérgio Barbosa, do Desportivo Sorocaba. Mais uma vez, tempo solicitado. Ou melhor, cronômetro zerado, final do primeiro período. São Paulo vence. Placar de 1 a 0. Gol marcado pelo camisa 7, Igor. Camisa 7, Igor. Fez o gol do São Paulo na tabela com o Léo. Jogo bastante estudado nesse primeiro período. São Paulo levou a melhor. E sai na frente. E a vocês aí, muito obrigado. Estão acompanhando conosco aí. Compartilhe a nossa live. Deixe o seu like. Você é o meu comentário. Continue interagindo. Daqui a pouquinho, todos os detalhes do segundo tempo de Wimpro 0 e São Paulo 1. Pessoal que está conosco aí ao vivo online no Cantinho do Futsal, a gente pede desculpas aí, dia de chuva, cidade de Guarulhos. Então a instabilidade da internet está sendo muito grande. A gente está fazendo o possível aqui para poder segurar a live. Vou pedir para vocês acessar aí o C11 Consult, nosso grande amigo aí, o Cirilo Futsal, que tem uma história gigante dentro do futsal aí, é o primeiro negro a vestir aí a camisa da seleção da Rússia. Peço para você visitar o site dele lá, ó. C11 Consult também aí no Instagram. Acesse aí o Instagram da C11 Consult, do Cirilo Futsal 11. Uma grande parceria do Cantinho do Futsal com o Cirilo. Tá? Peço para você fazer a sua inscrição no canal da C11 Consult lá no YouTube. Tem o site. Esse aqui é o canal no YouTube, ó. Faça a sua inscrição, eu já fiz a minha inscrição, tá? Arroba C11 Consult no Instagram. Lá tem os destaques dos principais atletas que são agenciados pelo Cirilo Futsal 11. Academia do Cirilo Futsal aí com grande objetivo aí de ajudar os seus atletas, ajudar você que pensa, sonha alto aí. Deixa nas mãos aí do Cirilo, para que não só dentro só do futsal, mas em todos os campos da sua vida profissional, seja ela profissional, o seu lado financeiro também, para o seu bom desenvolvimento aí na sua parte financeira, parte jurídica, familiar, administrativa e esportiva. Então peço para você acessar aí no Instagram, seguir a página aí da C11 Consult, faça a sua inscrição lá no YouTube, tem vários vídeos bacanas, vários relatos, vários jogadores da C11 Consult sendo agenciado. Então aí um plano de carreira bem bacana para todos que estão aí ao vivo e online com o Cantinho do Futsal. A gente está no intervalo. Então tudo sobre a C11 Consult. Você acessa lá o site do Cirilo Futsal e fique por dentro aí das grandes parcerias, dos grandes atletas sendo agenciado pelo esse grande parceiro aí do Cantinho do Futsal, o Cirilo, com as suas páginas aí no YouTube, também no Instagram, arroba C11 Consult, além das quatro linhas, faça a sua inscrição, primeiro negro a jogar pela seleção russa de futsal, beleza? Cantinho do Futsal, seu canal salonista.
Tá aí grupo Estúdio Infinity também com o Cantinho do Futsal. Grande parceria Infinity, Cantinho do Futsal e São Paulo Futsal. São Paulo voltando aí, São Paulo Futsal voltando. São Paulo Futsal voltando 2021 das categorias de base aí do 7 ao 18. Tem também o sub-20, o profissional, o Cantinho do Futsal aí correndo atrás destes grandes atletas. E agora sim, daqui a pouco a gente vai para o segundo período. Você curte, compartilhe, venha conosco. Fique ligado na C11 Consult, Cirilo Futsal 11, grande parceria com o Cantinho do Futsal aí. Beleza? Fique ao vivo e online conosco e a gente, na medida do possível, vai tentando segurar a live. Dia de muita chuva aqui na cidade de Guarulhos, em toda a região do grande, na grande São Paulo, grande ABC. E aí, enquanto isso, os dois treinadores ali passando as informações para o atleta, para os seus atletas. E vai dando, por enquanto, a vitória do São Paulo aqui na categoria sub-18. Beleza? Curte, compartilhe e venha conosco. Cantinho do Futsal, o seu canal salonista. Aperta o árbitro, bola rolando para o segundo tempo. Placar de 0 para o Impro, 1 para o São Paulo. Categoria sub-18 é campeonato paulista. Vocês acompanhando aqui conosco no Cantinho do Futsal. O seu canal salonista é o Léo. Trabalha com o Negão. Para cima da marcação do Andrews. Sofreu a falta, o camisa 6 da equipe do Impro. Primeira falta já desse segundo tempo. São Paulo que perigou no primeiro tempo, cometendo as 5 faltas. Uma falta nesse início de segundo tempo. Na batida, camisa 17, Nicolas. Olha como perigou a batida do Léo. Passando próximo do ângulo esquerdo do goleiro Vitor. André tentou o passe com o Garcia, apertado pela marcação do Negão. Posse de bola o Impro. Vem com uma postura diferenciada agora para esse segundo tempo. Nicolas dá contenção no pivô para o Negão. Tentou dominar para cima da marcação do André. Olha o Magno. Olha o Magno aí. Chegou. O Léo afastou o perigo. Vibra muito o goleirão Cauê. Garcia soltou com o André. Recupera a posse de bola o Impro. Esse é o Léo. Para cima da marcação do Andrews. Levou no fundo. Protegeu o goleiro Vitor. Passe de bola para a equipe do São Paulo. São Paulo 1-0. Vence. Garcia por elevação. Tentou o passe. Buscava o André. Chegou o Negão. Olha o Magno, ganhou para o São Paulo. Garcia, na batida cruzada, olha o Magno! Gol do São Paulo! Magno, camisa 5! Na batida cruzada no meio da área, ele entra de carrinho e faz o segundo gol do Tricolor.
Magno! Magno, camisa 5! Olha ele aí! É o nome da emoção! Amplia a vantagem do São Paulo aqui em Guarulhos. São Paulo 2, o Impro 0. São Paulo na frente. Comecinho de segundo tempo, segundo período, faltando 16 e 22 para o término do jogo. São Paulo ampliou o placar aqui no ginásio Fioravante e Ervor Limo. Olha a batida do Léo. Vitor trabalha com Garcia. Tentou fazer a proteção, a bola se perdeu. Posse de bola para São Paulo. Garcia com André. Falta para cima do Garcia. O Léo chegou um pouquinho mais forte. O Impro vem para tentar o empate. O São Paulo já com uma ducha de água fria para a equipe de Guarulhos. Fez o segundo gol com o Magno. Olha a batida. Tentava o Vitinho. A bola acabou explodindo na marcação do São Paulo e sobrou fácil nas mãos do goleiro Vitor. André. Batida com o Magno. Garcia. Andrew. André. Magno. Passe foi muito forçado para cima. O Garcia não conseguiu fazer o domínio. Cauê. O goleirão trabalha com o Léo. Tenta jogar na frente com o Vitinho. Dudu. Léo. Nicolas. Dudu. Na verdade, esse era o Mota. O Dudu tá fora. Dudu, camisa 14, tá fora. Mota, camisa 11. Léo. Trabalha atrás com o Mota. Tentou buscar o Vitinho. Na barra pra cima da marcação do André. Ele girou e bateu e a bola passou. Conosco também aqui o Giovanni Sarzi. Vamos tricolor na torcida pelo tricolor. Hoje tem gol do Kaique. Será que tem gol do Kaique? Nicolas. Bateu, a bola subiu para cima, por cima do gol do Vitor. Franciele também aí, Andrade. Vamos, Andrade, para cima. Andrade, para cima. Isabela Ersen. Vamos, Cauã, o Impro. É como eu falei, tem dois Cauã. Cauã do São Paulo. Perdão. Cauã, é Cauê do Impro. Esse é o Nicolas. Olha a batida forte, a defesa do goleiro Vitor. Defesaça do goleiro tricolor. Vem chegando, vem tentar diminuir o placar. Briga Vitinho. Trabalha atrás com o Léo. Esse é o Mota. Nicolas. Mota. Léo. Mota. Nicolas. Tentou devolver no Mota. Ó, o Magno puxa o contra-ataque do São Paulo. Olha a batida. Toca o goleiro Cauê e manda pra fora. Tiro de canto, escanteio para a equipe do São Paulo. Conosco aqui também o Jackson Santos. O Diogo do São Paulo. Muito acima. Daqui a pouco tem o Diogo também aí. Está se preparando para entrar. Marcia Nascimento também aqui conosco. Para cima deles, Magno. É o Magno, autor do segundo gol do tricolor. Léo trabalha com o Nicolas. Recebe de novo.
Paciente mais uma vez a equipe do Impro. Vitinho trabalhou com o Léo. Esse é o Mota. Andrews tentou roubar, não conseguiu. São Paulo jogando no contra-ataque. E o contra-ataque está saindo. Já fez o segundo gol. Bem o São Paulo. Olha o Léo. André toma frente, recupera para a equipe do São Paulo e bate para frente. Se afasta, tira o perigo da quadra de defesa do São Paulo. Cauê vem para mais uma vez a construção do Mota. Técnico Matheus pede para acelerar a jogada. Antecipa o André para a equipe do São Paulo, foi puxado pelo Vitinho. Falta, posse de bola, quadra de defesa do São Paulo. Caio, soltou com o Andrews, ganhou do Nicolas, na velocidade o Andrews, soltou com o Léo, na canhota, bateu, defendeu o goleiro Cauê, puxou para a canhota o Léo, disparou para cima do goleirão, Caio e Léo, esse é o André, Andrews, puxou para dentro na marcação, Caio, Léo, André, São Paulo aluga a quadra de ataque. Léo, dois na marcação dele, não conseguiu tomar a bola. André soltou com o Andrews, tentou jogar por baixo das pernas do Léo. E agora tentou uma jogada diferenciada também o garoto do Impro. Acabou sofrendo a falta. Restando 12 minutos para o término desse segundo tempo. Campeonato Paulista, categoria sub-18, vocês acompanhando aqui conosco no Cantinho do Futsal, o seu canal salonista. A Isabela Teles aqui na torcida pelo Impro. Vamos o Impro, pra cima do Du e Pedro, deixando o coraçãozinho aqui, obrigado pelo carinho, pela torcida. Tá aí o Nicolas. Léo buscou na paralela o Vitinho, tentou devolver para o Léo, passe não foi bom, posse de bola para a equipe do São Paulo. Conosco aqui também o João Luiz, Magno é embaçado mesmo, e trouxe sorte pro garoto, né? Entrou na live e ele fez o gol. Torcida também pelo Andrews e pelo Andrade. Muito obrigado aí ao nosso comentarista. Eu digo que vocês são os nossos comentaristas aí. João Luiz, a Márcia Nascimento, bora Magno, mais um. Pedindo mais um. Isabela Teles, Rafaela Silva, vamos Impro, Rita Honorato, Lohane Mari, Wellington Zanin. Muito obrigado aos meus comentaristas aqui na transmissão. Compartilhem essa live. Deixe o seu like. Se ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Ajude o Cantinho do Futsal. Olha a batida do Nicolas e defesaça. Mais uma do goleiro Vitor. Muito bem o arqueiro tricolor. Tiro de canto, Impro. Léo. Mota. Para cima da marcação. Trabalha de novo com o Léo, apertou, Léo contra Léo, melhor pro Léo do Impro, levou, soltou, a bola foi muito forte pro Nicolas. Tenta de todos os jeitos, a equipe do Impro, Guarulhos, São Paulo bem fechado no contra-ataque, fez o segundo gol. Caio, recebe, vai para cima da marcação, é puxado pela camisa. Falta para a equipe do São Paulo. E lá vem o cartão amarelo para o camisa 11, Mota. Amarelou para o Mota. E mais uma vez, quero deixar aqui um abraço para o Everton, coordenador da federação, e o Ramon, presidente, seu Ramon, pela parceria junto com o Cantinho do Futsal. Aquele forte abraço. Aqui é Campeonato Paulista,
Campeonato Paulista de Futsal, vocês acompanhando aqui conosco pelo cantinho do futsal. Categoria sub-18. Na velocidade desceu o Léo. E melhor para o Léo do São Paulo, capitão, que chegou no carrinho. E afastando o perigo, colocando para a lateral. Lateral, posse, bola, o Impro. Léo, trabalhando com Mota. Cheio de agilidade, buscou na contenção. Vitinho voltou atrás com o Léo. Vem na batida para cima do Léo do São Paulo. Faz o bloqueio. Cede. Lateral, posse, bola, o Impro. Quadra de ataque. Nicolas. Olha o Léo afastando mais uma para o São Paulo. Vem com o goleiro Linha. O Léo agora para a equipe do Impro. Vem buscar. Diminuiu o placar. Silvinha. Trabalha com o Nicolas. Pedro. Nicolas, roda a bola a equipe do Impro. Pede paciência o Matheus, o técnico do Impro. Vitinho, Léo, tentou a virada, olha o Léo do São Paulo para fazer! Gol do São Paulo! Léo, capitão tricolor, balançou uma rede. Num erro de troca de passe da equipe do Impro. Colocou o goleiro em linha, estava correndo perigo. E o Léo não perdoou. Na categoria, o capitão Léo, camisa 9 do São Paulo, balançou a rede. Agora, 0 para o Impro, 3 para o São Paulo. Igor, Magno e Léo. E pelo jeito desistiu do goleiro Linha, a equipe do Impro. Faltando 8 minutos e 35 segundos para o término. O goleiro Vitor queria fazer o dele também, aproveitando o gol vazio. Tentou tirar o São Paulo, ó Pedro, pro Léo. Vem o Léo para fazer! E a bola saiu. Arbitragem já para o jogo. Marcando falta. Levanta a mão, jogada perigosa, dois lances, já trabalha André. Igor, balançou para cima, tocou para o Caio. Chutou para cima do Nicolas. Posse de bola para a equipe do São Paulo. É o 17 do São Paulo contra o 17 do Impro. Caio soltou com o André, já recebe de novo. Vai para cima da marcação, soltou com o Igor. Por elevação, Garcia colocou na frente para o Caio. Ele dominou, mas caiu. Pedro no contra-ataque. Nicolas na batida cruzada, não morre a bola no peito do André. Já está jogando o São Paulo. Esse é o Igor. Cauê faz a defesa. Olha o Dudu. Chegou o André. Toca por baixo. Posse de bola o Impro. Na verdade a bola bateu no Dudu. E é o árbitro. Auxiliar aqui o Eric. Bonifácio deu posse de bola para a equipe do São Paulo. Agora lá do outro lado também, trabalhando bastante, o árbitro principal, o Bruno Correia. São Paulo vai vencendo, 3-0, Campeonato Paulista, categoria sub-18. São Paulo que ocupa a 8ª colocação com 9 pontos, vai chegando a 12. Dependendo de resultados de Mogi
e ao Dax, São Paulo ganha duas posições. Trabalha Dudu com o Nicolas. Dudu. Silvinha. Tentou o Nicolas. Chegou forte o Garcia. Cometeu a falta. Marcada pelo Eric Bonifácio. E a terceira falta cometida pela equipe do São Paulo. Tem quatro impro. Emoção agora no final de jogo. Faltando sete minutos. 6 minutos 59. 7 minutos faltando para terminar o jogo. Silvinha, o capitão. Vem na bola rolada para o Nicolas. Soltou atrás para Dudu na batida. Bola desviada. Olha o gol do Impro. Salva o goleiro Vitor mais uma vez. Salvou o Vitor mais uma vez. Nicolas. Pedro. Não conseguiu o domínio, a bola se perdeu. Posse de bola para a equipe do São Paulo. Garcia trabalha com o Vitor. O arqueiro tricolor, por elevação, tentou jogar para o Igor. Foi segurado, nada da arbitragem marcar. Pedro fica com ela, trabalha com o Dudu. Tentou um passe mais alongado para o Silvinha. Foi muito forte o capita do Impro, não conseguiu fazer o domínio. O Andrew tentou fazer a jogada, tocou por baixo o Nicolas. Por elevação, olha o Andrew, chegou na cara do goleiro, o goleiro saiu gritando, ele não conseguiu empurrar pro gol. Cauê, soltou a bola com o Dudu, Silvinha para cima da marcação do Igor, teve um toque lá, reclama de uma mão no rosto, o camisa 7 do São Paulo fica no chão. Muito obrigado aí também ao Cirilo, do Cirilo Futsal 11. Você que busca agenciamento para atleta, o lugar é seguir as páginas do Instagram de @C11Consult. E no perfil pessoal dele também, @CiriloFutsal11. Cirilo, para quem não conhece, foi o primeiro negro a jogar pela seleção russa de futsal. Grande nome da seleção russa de futsal. E hoje trabalha com agenciamento de atletas. Vocês que procuram atletas aí do nosso cenário do futebol, que procura a batida do André, que procuram alguém para auxiliar, esse é o lugar certo, Academia Cirilo Futsal. Tem como objetivo ajudar seus atletas em todos os campos para o bom desenvolvimento profissional, assistência financeira, jurídica, familiar, administrativa e, é claro, esportiva. Lá vem o Impro, Nicolas. Tentou soltar com o goleiro Linha Léo, não conseguiu o domínio, posse de bola para o São Paulo. Tá sem goleiro. Lá vem o Igor para fazer para o São Paulo, dominou mal, a bola se perdeu. Contra-ataque. Nicolas soltou, Pedro tentou, olha só a vibração do Garcia. Fechou. O Garcia fechou. Dudu pro Léo. Olha o Silvinha, rápido. O Pedro na batida. Defendeu o goleiro Vitor mais uma vez. Defesaça do goleiro Vitor. Acompanhe C11Concept.com. Esse é o link, a página da internet, além das quatro linhas. Forte abraço ao nosso amigo e parceiro Cirilo.
Olha o passe do Nicolas, deixou passar o Silvinha, não entendeu o Léo. Retorna pro gol o garoto Cauê. São Paulo trabalha a bola atrás agora, mais tranquilo. André tentou ligar na paralela. O Andrews. A bola passou e ele não conseguiu fazer o domínio. E lá vem mais uma vez o Léo com o goleiro linha. Dudu. Pedro. Vem buscando o seu primeiro gol a equipe do Impro. Silvinha, Pedro, na batida, a bola passou à esquerda do goleiro. Já retorna o goleiro Cauã. São Paulo vai sair jogando mais uma vez. Igor, pisa na bola, para cima da marcação do Dudu. Trabalha atrás com o André, por elevação, domina na coxa. Olha que belo domínio. Que jogada do Igor, chegou o Dudu, tomou a frente. Recupera a posse de bola para o Impro. Nicolas. Dudu apertado pelo Igor. Não quis saber de brincadeira. Chutou para fora. Posse de bola. Quadra de ataque. São Paulo vence. Win pro 0. São Paulo 3. Faltando 3 minutos e 40 para o término do jogo. É Campeonato Paulista de Futsal. Vocês acompanhando aqui conosco no Cantinho do Futsal. O seu canal, Salonista. Olha o Andrew. Para fazer o André. Gol do São Paulo! André! Camisa 13! Num passe invocado do garoto Andrews pro André! Ele só teve o trabalho de cutucar e guardar. André, camisa 13. É o nome da emoção aqui em Guarulhos. É o quarto gol do São Paulo. O André, que tinha 7 gols, se iguala ao garoto que deu a assistência, o Andrews. Não foi fominha. Agora os dois garotos do São Paulo dividem a artilharia do São Paulo com 8 gols cada. André e Andrew. São Paulo vai vencendo. Impro 0, São Paulo 4. Venho para matar. Tenta buscar o primeiro gol. A equipe é do Impro. Trabalha o Nicolas com Pedro. Esse é o Dudu. Vai arriscado aí. Dudu bateu em cima da marcação do André. Andrew. André. Igor, tentou bater pro gol, sem goleiro e a bola passou. Léo, goleiro linha já repõe, solta com o Dudu. Busca o gol de honra a equipe do Impro. Nicolas, atravessa com o Vitinho. Nicolas, Pedro, atrás com o Dudu. Bem fechada a equipe do São Paulo, Nicolas com Léo. Vitinho, atrás com o Léo, não conseguiu fazer o domínio, a bola escapou, passe de bola para a equipe do São Paulo. Andrew, Igor, olha a batida, olha o gol! Chegou rápido o Léo para evitar o quinto gol. Chegou rápido o Léo para evitar o quinto gol do São Paulo. É o risco que se corre. Buscar o gol de honra e correr o risco de tomar o quinto gol. São Paulo vem. A bola saiu no fundo. Tiro de canto, Garcia, atrás para o André, a batida, a bola pegou muito embaixo, a bola subiu, reposição para o Léo, tentou buscar a frente, jogando com o Vitinho, ele e o André, protege o André, chegou o Vitinho, tocou por baixo, a bola pegou no pé do André, posse de bola o Impro, deu uma esfriada na galeria do Impro, desanimou, não para não. Bora lá, é Campeonato Paulista. A equipe do São Paulo é muito forte. E tá bem postada. Pedro. Trabalha com Léo. Dudu. Vitinho. Dudu. É o Pedro. Tentou antecipar o Andrews. E a bola saiu.
Dudu. Vira com o Pedro. Léo, pisa na bola. Tenta achar espaço. Voltou com o Pedro. Olha o São Paulo para ganhar. Esticou muito, ó. E a bola saiu. Posse de bola para o São Paulo. Último minuto. Na verdade, 44 segundos para o término da partida. São Paulo vai vencendo. Campeonato Paulista, categoria sub-18. São Paulo abriu o placar com o garoto Igor. Fez o segundo gol com o Magno. O terceiro com o Léo, o capitão. E agora o último gol, o quarto marcado pelo garoto André, que se torna também, junto com o Andrews, artilheiro. Olha a defesa do Vitor na batida forte do Léo. Batida forte do Léo, mais uma vez, muito seguro o goleiro Vitor. Vitinho, bola subiu. Olha o Pedro, para a batida, a bola passou à direita do goleiro Vitor. Além de bom, precisa contar com a sorte também, a bola não foi bem batida. Vitor trabalha com Garcia, vai zerar o cronômetro. E apita o árbitro, finalizando o jogo aqui em Guarulhos. São Paulo vence. Placar de 0 para o Impro, 4 para o São Paulo. E vocês acompanharam tudo aqui conosco. No Cantinho do Futsal, o seu canal, Salonista.